participação. Quem quiser, então, pode entrar na nossa comunidade. A gente também tem um chat com você, a banda está de vez em quando, procure o nosso endereço. Muito obrigado mesmo. Vocês estão fazendo nosso dia, nosso ano e nossa vida mais especial, falo sério. A gente ama isso aqui, então agradeço muito a todos apoiando. Esse ano vamos estar tocando em Minas Gerais, São Paulo também. Obrigado a todo mundo que apresentou a gente para os amigos de outros lugares. Porque vocês estão fazendo isso.